Olá, olá, você, meu telespectador. Me encontra aqui no Jardim Canadá. Aqui é Nova Lima, viu, gente? Não é Belo Horizonte, não. Eu moro também em Nova Lima. E Belo Horizonte faz parte da grande Nova Lima aí. Mas salve lá. Krug Beer. Bem, é uma cervejaria que eu conheci e em outros tempos aqui, que me corrige aqui o Matias, que participa dessa história desde que nasceu, né? Porque os pais... Quem são os seus pais? Eu conheço. Meu pai é o Herf, né? Hoje o atual presidente da Krug Beer. E minha mãe é a Isabel. E você nasceu de um resgate, não foi isso? Eu nasci de um resgate. No deserto? Como é que foi? Né? Meu pai desencalhou minha mãe. No deserto do Iraque. No deserto? No deserto do Iraque. Atolou o carro? Atolou o carro e ele tirou ela da... Não, da areia, né? Tirou da areia. Essa é a Isabel que a gente vai conversar aqui no programa. Bem, a gente vai mostrar essa fábrica aqui. Ela esteve inicialmente no Belvedere e está aqui desde 2005, é isso? É isso, a gente se encontra aqui no Jardim Canadá desde 2005, né? Quando a fábrica cresceu demais para permanecer no Belvedere e acabou Porque tendo ela funcionava que... dentro da própria choperia, né? Ela funcionava no subsolo em conjunto com o restaurante, né? A parte de cozimento ficava ali exposta para o restaurante. Esse que era toda a jogada, é você fazer, se aproximar do cliente desse jeito, fazer um brew pub. A melhor vitrine ali. Melhor vitrine que você tem. Belvedere emergente, foi uma época bacana que a gente frequentou e sucesso total, né? Muito sucesso. Mas dali para cá, as coisas cresceram muito, desenvolveram, como você também cresceu bastante, do deserto para cá. Mas ali eram fabricadas uma receita original, é isso que veio do seu avô, bisavô, tetravô? Ele é o meu avô. Essa receita que a gente obteve da Pilsen veio do meu avô. Tá. Só que como ela era muito austríaca, ainda muito europeia, a gente acabou desenvolvendo uma nova receita a partir dela, transformando ela e adequando ela ao sabor brasileiro, né? Tá. Só que ela é uma receita alemã, austríaca, passada de pai para filho. De pai para filho. Isso. E é o que chegou lá no Belvedere, não é isso? Isso. Chegou em 97 lá. Tá. Mas com uma receita única? Uma receita única de Pilsen. Tá, ok. Mas tinham outras também? Tinham outras. A gente tinha a Weiss, que também era uma receita passada de pai para filho, né? O meu avô para o meu pai. E foi a primeira Weiss de Minas Gerais. E aqui hoje, qual é a produção? Hoje você está produzindo em torno de 200 hectolitros, né? 200 mil litros mês. 200 mil litros. Que são distribuídos para algumas casas franqueadas, não é isso? Você tem hoje três casas franqueadas, né? Que é o Krug Beer lá da Major Lopes, você tem o Krug Beer do Minas Shopping, e você tem no Shopping Betim um Krug Beer também. E tem uma distribuição aí também. Você tem hoje em todos os supermercados, você tem Krug Beer hoje. Tá. E aí, essa produção aqui, o que ela ganhou, o que ela agregou, independente de quantidade? Aqui na fábrica. São quantos metros quadrados que você tem na cabeça? 2.300 metros quadrados, mais ou menos. Uhum. Hoje a gente ganhou vários novos estilos, né? Uhum. A gente ganhou a nova linha expressionista, com cinco estilos distintos, né? A gente tem hoje a Alt Beer, temos hoje as duas Skunk, né? Uma Skunk Pilsen, junto com uma Skunk Alt Beer, que é uma cerveja nova aqui no Brasil, né? Uhum. Recentemente foi formada, só que é muito antiga na Alemanha. Uhum. E você tem a Tia Anastácia, que não é tão nova, mas também foi introduzida há menos tempo que as outras. Você tem a Summer Ale, que é uma cerveja que foi recentemente introduzida, que está fazendo muito sucesso, principalmente para tomar no calor. E daí vocês têm uma meta, que é distribuir de Minas Gerais, ganhar aí o estado afora, né? Ganhar o estado afora e estar passando... Além das montanhas. Isso, além das montanhas, passar o horizonte, né? Aqui de Belo Horizonte. Já tem um planejamento? Já temos um planejamento para estar colocando em São Paulo, posicionando no Rio de Janeiro também, em conjunto, a partir daí, e expandindo para o sul e também para o norte, né? A gente já esteve no Espírito Santo, hoje a gente está um pouco mais fraco lá no Espírito Santo, mas a gente também quer voltar lá. Eu vou conversar daqui a pouco com o Marcelo, porque aqui também tem um espaço que você vai conhecer e ele também vai ampliar, abrir portas aí para o público de maneira geral aqui do Jardim Canadá. E na sequência você vai conhecer um mestre cervejeiro muito legal que hoje é co-participante, sócio aqui dessa história. Quem que é ele? Sim, ele é o Alfredo Figueiredo, né? Figura. Figura, muito inteligente, faz cervejas fantásticas, ele que... Mas não conta, não. Você já me estragou ali uma surpresa, mas enfim, nós vamos passar. Parabéns de pai para filho desde 1708.
8. E ele não tem barriga, hein, gente? Tem uma coisa aqui que é fantástica. Nem meu pai. Ele gosta, ele é bem orgulhoso disso. Bem, porque bem. Cerveja não faz barriga. Bem, gente, continuo aqui na Clube Bia. Estou com o Marcelo Moreira. Ele é produtor cultural, conheço de outras paradas. E hoje é parceiro aqui da Clube Bia. Nós estamos aqui no Bia Garten, com T, né, porque é em alemão, não é em inglês. Mas é um espaço que é aqui linkado com a fábrica de cerveja da Clube Bia. É um espaço fantástico que vocês têm utilizado para fazer algumas promoções, como vai acontecer aqui hoje, né? É verdade, é um espaço multicultural e hoje ele está sendo utilizado, é o primeiro luau da Clube Bia, né? Então o nosso Beer Garden hoje recebe... Lua cheia! E é um espaço multicultural ao qual a gente abre ele todo sábado para festas e eventos da cidade. Várias festas que acontecem na Belo Horizonte vieram para cá já e já estamos aqui. E é uma casa muito nova e que a gente está aqui para receber realmente o público, muito quesito também, que gosta da parte da cerveja artesanal. E pode experimentar também toda a linha de cerveja da Clube Bia. E sempre com uma banda bacana, como é que é a história? É, exatamente. Todo sábado uma festa diferente, às vezes alguns com os DJ, outras com banda, sempre algumas festas da cidade. É realmente um público muito variado, jovem. O telão ali, estou vendo o Charles Chaplin ali. É, o telão é uma novidade da casa que hoje está apresentando aí. E ela em breve vai ser utilizada também para outros espaços, inclusive a transmissão de jogos e outros dias que a gente vai abrir a casa também. Tá, mas aí a casa vai ser aberta, independente de eventos, né? É, exatamente. A casa, a partir do mês de maio, ela vai abrir para o público em geral, a partir de quinta-feira até domingo. Então vai abrir de quinta, sexta e domingo, sempre para receber o público todo com o cardápio completo da Krug Bia em cima dos chopes e cervejas que a gente trabalha em nossa linha hoje. Vale lembrar que nós estamos aqui no Jardim Canadá, aqui logo depois do shoppingzinho. É o Shopping Parage, logo depois, passou à direita, antes do Verde Mar, que é a Avenida Montreal, no bairro Jardim Canadá. Tudo de bom. No tudo mais, de bom. Eu venho aqui com direito à degustação. Com direito à degustação. Todas as cervejas artesanais. Exatamente. Um brinde para nós, Prost em alemão. Prost, Prost! Bem, a Lídia Duarte agora vai dar sequência à nossa matéria aqui. Depois que a gente mostrou um pouquinho dessa fábrica da Clube Bia aqui no Jardim Canadá, ela mostra o outro lado, que é o lançamento da linha expressionista. Está com você, Lídia. Oi, Paulinho, é isso mesmo. E hoje eu vou mostrar os novos lançamentos da Krug Beer em um belíssimo jantar harmonizado. E aqui ao meu lado está o mestre cervejeiro da Krug, Alfredo Figueiredo, que vai contar pra gente um pouquinho sobre essas novidades aí desse lançamento, né? Bom, nós baseamos num quadro que chama A Calúnia de Apelles, de Botticelli, e para poder criar esses rótulos. Então, na realidade, nós pegamos as figuras que estavam neste quadro e trouxemos para a cerveja, fazendo uma combinação do sentimento, do comportamento humano com o sabor da cerveja, o aroma, com tudo, com o corpo, com a cor. Então, as cervejas foram criadas baseadas nesse quadro, A Calúnia de Apelles. Agora, conta pra gente, né? São 5 rótulos, passo a passo, sobre o sabor, aromatização, como é que é, assim? Bom, a gente tem a primeira aqui, vou começar pelo sarcasmo, então. O sarcasmo é uma cerveja, esse Special Bitter, uma cerveja inglesa, como o sarcasmo também é muito típico dos ingleses. O personagem tem um sorriso de papel colocado na frente. E a cerveja, o que é que ela tem? Ela tem no início um doce, ela é um sabor de malte, caramelo, como o sarcasmo. Começa doce e depois, no final, ela fica muito amarga, quer dizer, exatamente como sarcasmo, que é atingir a pessoa, que é destruir a pessoa. A Calúnia. A Calúnia é o carro-chefe, é uma cerveja de beber todo dia, uma cerveja muito aromática, muito gostosa, tudo. Como a Calúnia também é uma coisa que todo mundo pratica quase todo dia, né? A Remorso é uma cerveja Russian Imperial Stout. Ela é uma cerveja amarga, preta, como remorso. Quer dizer, remorso, a pessoa não se manifesta e depois fica se remordendo aquele troço todo. Então, a remorso é uma cerveja escura, amarga, sabe? E que reflete mais ou menos o sentimento.
Aqui nós temos a Inocência, que é uma cerveja leve, sem amargor, gostosa, frutada. E as pessoas tomam, os inocentes tomam igual água, mas só que ela tem 8% de álcool. Aí tem... Enganação. É enganação, o inocente é assim. Ele se auto-engana. Aí a pessoa depois sai fazendo aquele rastro de distribuição, como todo inocente acaba fazendo. E por fim, a Rancor. A Rancor é uma cerveja muito amarga, como o Rancor, e é uma cerveja que é como se você estivesse tomando veneno para matar o outro. Então a menina também está fumando um cigarro, que ela está coisa, querendo destruir o outro. Quer dizer, todas as coisas estão associadas, mais ou menos combinadas, tá? Com os sentimentos, com as nossas atitudes, comportamentos do dia a dia. Cervejas que prometem ser sucesso aí, né, Alfredo? Vamos ver, estamos esperando. Agora, Alfredo, fiquei sabendo também aí que vem novidades aí mais pra frente, ainda vem surpresas, né? Tem mais surpresa ainda, mas isso ainda está no forno. Nós vamos ter mais 3 rótulos lançados, então já tem, uma já está pronta, uma já está em processo e a outra ainda não começou o processo. Mas então vão ter mais 3 que vão juntar a turma aí, a turminha dos sentimentos. Dona Alfredo, como é que você se sente aí, né? Que você participou desse processo aí. Como é que é para você, né, esse lançamento aí? Está ficando muito bacana, está ficando tudo muito bonito, está ficando muito legal. Então a gente se sente recompensado que toda aquela ideia, quer dizer, que nós começamos a amadurecer lá atrás, remoendo aquela coisa, trabalhando e tal. E agora a gente vê, na hora que o filho fica pronto assim, você fica satisfeito, você fica, né, que ficou um filho bonito. Ok, Alfredo, muito obrigado e sucesso para você. Obrigado, eu que agradeço. Agora sim, nosso casal de anfitriões, Isabel e Herbie, que estão recebendo a gente muito bem. E momento de muita satisfação, né, Isabel? Com essa nova linha aí que chega ao mercado, né? A linha expressionista, né? Que tem tudo a ver com sentimentos, né? Tudo a ver. Quem sabe explicar melhor realmente é o Alfredo, porque ele faz toda uma ligação, que é o nosso sócio. Ele senta na mesa e fala assim: hoje estou com remorso. Aí fica bebendo remorso. Eu vou chegar lá. Era um momento de muita satisfação mesmo para vocês, né? Muita satisfação, muita. Além dessa linha expressionista, temos outros também que você estava me falando, né? Sim. Bom, meu marido, que é europeu, austríaco, a família dele produz cerveja desde 1708, então mais de 3 séculos. E por conta disso, é claro que ele trouxe toda essa bagagem europeia, toda essa tradição austríaca. E as cervejas da linha Áustria são cervejas mais tradicionais. Cervejas que têm mais de 1000 anos de receita, né? E aí tem a linha Rock'n'Roll, que é a linha do Skunk, a linha do Tia Anastácia. E agora a gente está lançando a linha Expressionista, que pelo próprio nome já diz que vem com mais influência, que tem um toque autoral. Mas eu não sou a pessoa indicada para falar sobre cerveja, não, é ele. Ô, Herbie, e como que um austríaco veio parar no Brasil? Conta essa história pra gente. O Brasil é o país do futuro, né? Nós já viemos mais de 20 anos, nós mudamos para cá e estamos sempre apostando no futuro. E agora, realmente, esse movimento das cervejas artesanais é um movimento, acho que pegou muito bem aqui no Brasil. E hoje eu falo que aqui no Brasil fazer cervejas especiais recompensa mais do que na Áustria, onde ainda a cerveja tradicional é muito mais valorizada, né? Cada um faz a cerveja da região dele, bebe a cerveja da região dele. Aqui nós bebemos e fazemos a cerveja do mundo inteiro. Como a Isabel falou, né, a fabricação de cervejas na sua família começou em 1708. É um negócio mesmo assim, de tradição, de família, né? É de família. Eu não estava lá, né, nessa época. Mas passou de pai para filho. Eu nasci dentro de uma cervejaria, isso é um fato, né? Crescer, sempre brinquei, trabalhei, crescer com cerveja. Quando saí,
da cerveja, aí mudei para cá, fizemos outro negócio, mas não tinha jeito, voltei para a cerveja logo. Seu filho nos contou que você tem muito orgulho de ser cervejeiro e não ter barriga, tá nessa linha aí toda. É, na cerveja não engorda, né? Eu fiquei um mês em janeiro, fiquei um mês, por causa de uma aposta, fiquei um mês sem beber. Mas não perdi nenhum quilo e perdi um mês de beber. Tá na linha aí bebendo. Isso é a prova viva. É. Muito obrigada, então, pela entrevista. Sucesso pra vocês. Vou deixar agora eles receberem os convidados, não é isso? E sucesso mesmo pra vocês e você dois. Você está convidada para jantar com a gente. Vamos lá, com certeza. Aqui ao meu lado, a jornalista Fabiana Regui, que foi responsável, né, pela harmonização do cardápio com a cerveja. Trabalho difícil, né, Fabiana? Difícil, mas é gostoso, viu? É muito bom. Eu, além de jornalista, eu sou sommelier de cerveja, então eu estudei para isso. E harmonizar com cerveja é uma coisa muito gostosa, é o que já se faz com o vinho e com outras bebidas, que é você combinar a comida com o que a cerveja ou outra bebida tem para te oferecer. E foi isso que a gente fez aqui. A gente pegou cada uma das cervejas, dos estilos que estão sendo lançados nessa nova linha e harmonizou com um dos pratos que foram criados pela chefe Carla. Dá para falar pra gente como é que é mais ou menos? Assim? Olha só, a gente procura sempre se guiar por um roteirinho, né, para você harmonizar. Harmonia quer dizer você colocar tudo no mesmo patamar. É, a comida e a bebida tem que estar no mesmo patamar, no mesmo peso, na mesma vibração. Se a gente fosse comparar com uma dança, como se fosse uma valsa, um casal dançando, um não pisa no pé do outro, um desliza e o outro desliza junto. E é mais ou menos isso que acontece com a bebida e com a comida. Então a gente pega cervejas que sejam mais leves para colocar com comidas que também sejam mais leves. Cervejas que tenham mais álcool ou que sejam mais amargas, que é um elemento de corte de gordura, por exemplo, para pratos mais gordurosos. E aí a gente vai seguindo esse tipo de, esse esquema. Aí você pode fazer uma harmonização ou uma combinação por semelhança de sabores, de texturas, ou por contraste, colocando uma coisa doce perto de uma salgada, ou um amargo com o doce. Ou a questão do corte, que é o que eu falei, de você enfrentar gordura, por exemplo, que é um elemento que salta muito num prato, com uma cerveja que seja mais alcoólica e mais amarga, ou mais amarga para fazer esse corte. Então funciona assim, e aí você vai brincando com essa dança. É muito bom. E a linha expressionista, né, Fabiana? Ela tem a ver com sentimentos, né? E é bacana porque você... A comida é puro sentimento, né? E você colocar a cerveja ligada a um sentimento e você bolar a receita dessa cerveja pensando num sentimento é uma coisa muito bacana, assim. Eu me inspirei muito quando eles me chamaram para trabalhar com essa linha e eu tenho prestado uma consultoria constante aqui na Krug já há alguns meses. Experimentando essas cervejas ao longo da produção, para a gente fazer sempre melhorias. Eu acho que chegar à perfeição a gente tenta, né? Não sei se chegamos, mas a gente tenta chegar a essa perfeição e é o que a gente tem feito ao longo desses meses. E hoje as pessoas vão poder experimentar a cerveja combinada com a comida, que traz um terceiro elemento, que é o casal, a cerveja com a comida. E eu tenho certeza que todo mundo vai adorar. Tá com muito certeza. Bacana. Sucesso, Fabiana. Muito obrigada pela entrevista. Eu que agradeço. Obrigada.